Boa tarde, gente. Estamos aqui na cidade de Itu e vamos passar o dia aqui no Chapéu do Sol. Aqui é day use. Não. Você paga o dia e pode usar a piscina. Estamos morrendo de calor suado, né? Agora vamos procurar aqui, né, o lugar para estacionar, colocar uma roupa de banho e aproveitar o dia. A barraquinha montada ali. É, aqui vocês podem trazer a barraquinha para acampar. Entra, paga R$50, traz a sua barraquinha, dorme por aqui, né, e aproveita o dia seguinte. Amor, tem uma barraquinha pra gente vir aqui qualquer dia pra gente dormir? Acho que quem deve ter é a Lili, né? Tá afim de se aventurar, amor? Chalé. Bom, um dia, quem sabe? Quem sabe a gente se aventura, chama, né, no campo? Chama no repelente. Chama no repelente e vamos dormir. Tem bastante barraquinha aqui. Mostra o chalezinho aqui também, é bom. Pega lá. Vou mostrar aqui. Tá, olha, gente, aqui é bonito. Deixa eu mostrar aqui. É bonito aqui o local. Olha, gente. Aí a gente. Vamos procurar aqui aonde que. É, tem bastante gente. Tem as barraquinhas. Pra hospedar também tem, gente. É bonitinho o chalezinho, gente. Coisa mais linda. Quanto será que é a diária, né, amor? Vamos se informar, né? Essas garagens de chalé. Olha que lindo. Chalé, sei lá não, né? Amor, mais próximo do local, né? Chalés. É pra cá. Hã? Chalés é pra cá. Tá aí, piscina. Vamos ver. Pergunta pra mulher, amor, onde fica a piscina, amor. Moça, boa tarde. Aonde que fica as piscinas? Olha aí, gente, estamos chegando. Só subir a escada aqui para a piscina, gente. Pode parar em frente, ela falou, mas chalé, mano. Gente, mas os chalezinhos daqui é a coisa mais fofa, adorei. Parece aquelas casinhas de passarinho na árvore, né, amor? Para duas pessoas mesmo, né? Nossa, uma casinha pequenininha, coisa mais fofa. Na hora. Olha que gracinha, gente. Aqui tem um restaurante, ó. E aqui é a área da piscina. Aqui, não sei o que tem aqui pra cima. Depois a gente sobe pra ver. Ô, amor, ponha pra cá, que aqui tá mais sombrinha. É? Aí, gente, as piscinas. Bem gostoso aqui, ó. Gente, muito bonito aqui, bem gostoso. Nossa, tranquilo. Olha que lindo. Muito bonito. E o bom que é bem, né? É bem acessível também para passar o dia. Deixa eu me trocar. Aqui, gente, é o vestiário, ó. Deixa eu entrar aqui. Vou entrar e vão se trocar. Bora colocar uma roupa aí, gente, para aproveitar esse sol, esse dia maravilhoso. Nós pegamos por quilo, né? Porque a cozinha vai abrir depois das 3 e daqui a pouco a gente vai embora. Então a gente pegamos
Fizemos nosso pratinho aqui por quilo. Você paga R$7,49 cada 100 gramas. E tem um cardápio também, que tem lanche, porção, né? E a porçãozinha de arroz individual. Meu, deu 47. Deu 47? Sim. Olha aí. E o quê? Salada. Seu panqueiro, também. Não sei, você viu lá, amor? Não. Eu acho que deu um pouquinho mais, porque eu peguei nhoque, peguei arroz e feijão também. Maravilha. E farofa. E ele já tá roubando minha comida. Almoçada, gente. Agora a gente vamos dar um mergulho na piscina, né? Olha que lindo aqui. Essa água retorna para a piscina. Pedimos total higiene. Aqui também a gente pode entrar, viu, gente? Olha. Na cachoeirinha. Quem sabe depois a gente vem um pouquinho aqui, né? Mas vamos descer lá. Olha lá. Que lindo! Lindo, lindo, lindo. Deixa eu mostrar agora, vamos curtir um pouquinho da paisagem, né, gente? Ô, amor, pode entrar ali naquela cachoeira, sabia? O cara cortou a árvore ali, deu um formato de unicórnio, né? Aqui dá pra ver que é um unicórnio. Unicórnio inteiro ainda, com o rabo, olha lá, o rabo é a árvore. Sanitários e vestiário. Grande, tá aberto, mãe? Oi aí. Esse tá. Olha aqui o tobogã. Mano. Só descer e onde vai parar lá? Você é louco. Meu Deus. Não, amor, você não pode não. Pode. Com esse negócio. Você é doido, você tá é doido. Descer, o de cara tá querendo descer, gente. O de cara tá com hemorroida. Olha aqui, amor, na cadeirinha, aqui. Segura no banquinho. Aí, ah, não, não tem como segurar mais nada. Não tem? Peraí. Deixa eu ver esse negócio aqui. Mas será que ele tá funcionando? Amor, você nem sabe o negócio tá funcionando. Você vai sozinho? Tá doido? Amor, precisa de gente pra poder colocar você aí. E depois como é que vai subir esse negócio? Eu deixo lá mesmo. Ai, lá vai o Ed Carlos, gente, olha, não tem ninguém pra mexer aqui, ele tá querendo ir sozinho. Mas eu vou falar, viu? Olha lá. Ah, loucura. Mas é louco, ele é louco. A bunda no chão. Eu vou nada. Gente, olha o pinheiro. Esses daqui dá pra fazer aquelas decorações de Natal. Gente... Ah, deixa eu mostrar, o pé dele é enorme. Olha aqui, gente. Este é o pé. Eita. Você nem viu essa cena, né? O que aconteceu? Marido voltando descabelado, quase caindo pra trás. Amor, vai lá você pra me gravar. Hã? Ah, vou nada? Que delícia, mano. Ô, já tô indo já. Nossa, o bagulho que tentei parar lá não deu, mano. Olha o tamanho daquela girafa. Aí não deu pra parar não, amor. Hein, amor? Ai, meu Deus do céu. Mais uma. Tá vendo eu voltar de relógio? Gente, esse garoto não teve infância, não. Olha lá. Ó, vai voltar de relógio. Não teve infância. Meu Deus. Só tem que estar atenta agora, que aqui tem uns lagartos enormes. E assim, não é que eu tenha medo do lagarto, mas é que
eles dão um susto, né? Você vê um bichão daquele mexendo lá. Nossa, você leva um susto, menina do céu. Olha os chalezinhos. É, pode ir. Você entra, né? Olha o tamanho daquela girafa. Quer ficar aqui mesmo ou quer não ficar lá em cima? Tem uma quadra ali também, esportiva. Que delícia! Quadra. Olha aquele chalé, que coisa mais linda. Gente, já olha como está tudo molhado. A gente vai dar uma olhadinha na piscina aqui das crianças. Ai. Gente, essa piscina que a gente estava agora, 32 graus, a temperatura de 32 graus, tem piscina aquecida e as piscinas também climatizada, né? Essa daqui é a área kids das crianças. Olha, tem outra piscina aqui que eu não tinha visto, está interditada essa daqui. Você tá interditada. E aqui, gente, é só vista linda. Uma mais linda que a outra. Mas os chalezinhos são bonitinhos, né, amor? Como é que será que é lá dentro? Ah, deve ser o banheiro, né? Claro. Olha que bonitinho. Tem que ver quanto que é a diária daqui, né? O chuveiro é a gás, olha lá. Igual que nós vai, né? Só que diferente, é bujão mesmo, olha lá. Tchau. Comeu um prato de 3 tigres. E um prato de 3 tigres. Um tigre comeu um prato de 3 tigres. Um tigre comeu um prato de 3 tigres. Esse povo não tem, não teve infância não, não, esse povo. Esse povo não teve infância. Aqui tem um sombrinho, né? Gente, já tô toda descabelada. Já dei um mergulhinho, né? Agora a água tá gelada, já é 4 e pouca da tarde. Muito gostoso, gente. Pensa, é muito acessível, né? Pra vir aqui. A gente não conheceu nada do lugar, só ficamos aqui na piscina, mas é enorme. Tem várias trilhas pra fazer. Muito gostoso, viu, gente? Muito bom. Compensa passar um dia, né? Ou até 2 ou 3 aqui pra descansar um pouquinho. Muito bom. Aquele é o louco do meu marido. Ai, meu Deus, tá gelada a água, o louco foi lá. Ai, meu Deus. De Carla é aventureiro ele. Tá gelada?
É, o cristão não teve infância não, viu? Olha lá, esperando o balde encher pra poder tomar um banho de balde. Ô, amor, tá com saudade de tomar banho de balde? E muitas árvores frutíferas. Olha só, amor. Pega uma cerola aí pra mim. Que jeito, aqui não é mais complicado pra nada. É porque aqui na beira aqui da... da... Aqui. Amor, a largatona aí, ó. A largatona. Eita. Ó, pega, pega, tá pegando, puta, pega. Aê, como não como uma cerola? Duas até, ó. Equivale a 20 laranjas, segundo a minha mãe, quando a gente era pequeno, meu pai, come uma cerola que equivale a 20 laranjas. É. Tem... Meu Deus, olha a criatura. Meu Deus, céu. Olha lá. Tô dizendo... Tá, que, tá procurando, ó. É balança, porque você balança ela, amor. Eu quero compartilhar algo que eu senti no meu coração, sabe? De falar hoje com vocês aqui, né? Eu sei que nem todos têm a mesma opinião, mas a gente... sobrevive, né? A certas opiniões que muitas vezes a gente não concorda, e é apenas a minha opinião, gente. A minha opinião, ela não vai deixar de ser somente a minha opinião. E que eu quero dizer, gente, esse é o momento que eu passei com meu marido. Sim, tenho duas filhas, né? As minhas filhas já são crescidas, graças a Deus aí, né? Glória a Deus que já passamos por essa etapa de ter filhos. Mas uma coisa que ajudou muito o meu casamento, que me deu muita liberdade, foi consagrar o meu casamento a Deus, sabe? Que hoje em dia o casamento no altar, né? Das formas tradicionais que eram antes, você consagrar o seu casamento a Deus no altar, né? Se juntar em matrimônio, ir no cartório, né? Realmente ele ter uma certidão de casamento está sendo cada vez mais escasso. Eu não sei se vocês repararam, mas cada vez menos está existindo casamentos consagrados, né, no altar de Deus, né? E eu falo que o que ajuda muito meu casamento é ter essa total liberdade com meu esposo, sabe? Da gente viver o melhor de Deus, é consagrar o nosso... Foi ter tido a oportunidade, a decisão de consagrar o casamento a Deus, né? E eu creio que isso nos ajudou muito, muito, muito na nossa caminhada. Que a gente, eu falo assim, que o casamento é um dos maiores desafios que temos em nossa vida, viu, gente? Porque a gente sabe que vai vir lutas, vai vir coisas boas, vai vir coisas ruins. Mas o desafio da nossa vida, quando a gente decide conviver do lado do seu parceiro, é se manter casado o resto da vida. E o que nos ajuda também a se manter casado? É Deus, é a palavra do Senhor, é estar ali debaixo de uma cobertura daquele que guerreia em favor da nossa vida. Então, essa é a minha opinião, essa é a minha inspiração que eu deixo para vocês. E é isso, gente. Deus abençoe a todos, fiquem todos com Deus.